Você entraria na floresta mais estranha do mundo? Por que 68% dos visitantes dizem que se sentiram observados em Roya Baciu? Por que algumas pessoas saem de lá com arranhões estranhos e histórias que não conseguem explicar? Por que esse pedaço de mata atrai drones, cientistas, caçadores de fantasmas? Mapas mostram como uma floresta, mas os locais sussurram que é um portal. As árvores crescem em círculos retorcidos, manchas de grama morta aparecem sem motivo, e eletrônicos falham lá dentro. Alguns relatam tontura, perda de tempo, luzes estranhas, que se movem como se tivessem vontade própria. Cientistas estudaram leituras magnéticas anormais e padrões incomuns do solo, sem resposta definitiva. Então, é paranormal, geológico, sugestão em massa? Assista a um vídeo, leia um estudo, visite, mas diga-nos, você entraria? Comente sua teoria e compartilhe se você tiver coragem.